E parece que os velociraptores adoraram esse local aqui. Diversos raptores de diversas partes da franquia. Temos a Blue aqui até a Alpha. Nós temos do Jurassic Park 3 também. Nós temos alguns velociraptores do Jurassic Park 1. E bom, aqui estão os raptores, né? Eles já estão nesse local. Para eles, nós temos somente um pequeno problema. Não sei se vocês notaram, mas parece que a ilha aumentou levemente. Isso é devido à falta de chuva. Embora tenha chovido algumas vezes anteriormente, não é o suficiente para abastecer aqui os nossos lagos e rios. Então, pelo que parece, a gente já vai começar a sofrer aqui devido à seca. Embora por enquanto ainda tenha bastante água pela frente, então não precisamos nos preocupar tanto. E para esse episódio aqui então, a pedidos do nosso acionista Miguel, nós teremos dois Tiranossauros Rex, mais tiranossauros aqui para o parque. E eu pensei em colocar carnívoros agora, ainda mais Tiranossauros Rex, não apenas por conta do acionista, mas é porque a gente já está recebendo algumas informações aqui de alguma coisa que talvez esteja se aproximando. E novamente a gente entra naquele problema de talvez o Safari seja atacado. E falando em ataque, a gente está tendo uma batalha aqui entre dois nodossauros que estão tentando aqui pegar a liderança do local. Nós temos o Tatu, né, como líder. E o Tatu saiu correndo aqui, nem enfrentou. Eu acho que é por conta do terreno, né? Mas enfim, como eu falei, a gente vai ter aí o problema de alguma criatura de repente estar se aproximando. Então eu já coloquei dois Tiranossauros Rex aqui. Já aproveitar aqui o pedido do nosso acionista pra gente já fortificar um pouquinho mais o nosso safari. E também nós temos a pedidos do nosso cientista Bruno, uma manada de Styracossauro que já está se aproximando. Perfeito. Temos aqui então o Dreadnoros, Suelen, tá andando aqui passeando. Nós temos mais alguns outros Gigantoraptores que estão por aqui. Lembrando que o Trevo já foi eliminado, né? Aquele Tiranossauro Rex que ficava na parte de cima acabou sendo eliminado. Então nós estamos sem Tiranossauro Rex por enquanto. E nós vamos pegar. Tá liderando aqui um ataque ao Parasauro. Nossa, foi todo mundo ali pra cima, vai cair, já era. E Paris, o Parasauro, será eliminado. Talvez ele consiga lutar, vamos ver. É, mas não deu, galera. Infelizmente, é muito Raptor. Olha isso. Saltaram em cima, não dá nem tempo. E vai tomar. Tomou. Um se foi. Conseguiu ainda, pelo menos, eliminar um. E caiu. Não, não eliminou. E agora já era. Achei que tinha conseguido. Deu só um dano ali, deixou com 80%. Quase, galera, quase. Ia levar pelo menos um junto. E olha só, nós temos uma batalha entre herbívoros. Stegossauro, pra variar, né? Que sempre tá ali lutando contra alguma coisa. Aqui nós temos um Nasuto que tá tentando dar o seu melhor contra o Stegossauro. Mas a gente sabe que o Stegossauro é forte demais. Já eliminou diversos dinossauros aqui no Safari. Não especificamente este Stegossauro, né? Mas outros Stegossauros. Ó, deu ali uma cabeçada, 70. Aqui está com 36%. Ainda tem muito, mas resolveu desistir aqui. Tinha muita manga ainda para remendar, mas quis desistir da batalha para não ficar muito ferido. E tá certo ele, agora tá recuperando ali, ó, 40%. O Stegossauro agora quer relaxar. O outro também. E falando em relaxar, tem uma galera dormindo aqui. A gente tem mais um Brachiosauro. Tem também outro Nasuto aqui pro lado. Tá todo mundo descansando. Tá chegando aqui os Styracossauros. E falando nisso, eu já vou colocar o nome desse aqui de Terremoto. Aí, ó. Terremoto. O nosso Styracossauro, que não é o líder, mas talvez ele vire. Vamos ver, né? Tá tendo uma batalha entre... que é isso? Iguanodonte tentando liderança aqui? É isso mesmo? Pelo que parece, é. E já deixou com 87% o líder, que desistiu. E agora esse aqui se tornou o novo líder e a gente tá tendo um monte de batalha de herbívoro. Esse episódio, sim, só tá tendo batalha de herbívoro, basicamente. Já temos aqui umas três quase. E olha só, vai dar mais um ataque. Deu ali, vamos ver. É disputa pela liderança. Já derrubou o líder.
Que isso, hein? Ó a violência. E acabou já. Colocou pra correr. Pegou a liderança pra ele. Parabéns aí, ó. É isso aí, Styracossauro 04. E vindo diretamente do Naruto, em sua versão jurássica, ou no caso, Cretácea, temos o Kakashi aqui. Tá passeando agora e vamos ver se ele tomará o lugar que antes era do Trevo. Que infelizmente, né, acabou falecendo. E eu acho que o Tiranossauro aqui... Ih, rapaz, Nagatoro já vai pra cima do Dreadnoros. O David será eliminado, talvez. Vamos ver. Temos ainda um Galimimus aqui. Temos um Nodossauro que acabou ficando aqui na parte de cima. Tem até outros Nodossauros aqui, ó. Opa! E olha só, tá chegando perto. Vai atacar. Tá olhando. Ó. Tá pensando ainda se vai ou não. Mas pelo que parece vai, tá muito próximo. O Dreadnoughts até tá tentando... Tá feliz, galera. Tá tentando fugir, ele tá feliz. Coitado. Talvez a felicidade dele não dure tanto. E o Dreadnoughts tá se levantando aqui. Ele que tá longe, né? A Suellen, ela que tá longe do Tiranossauro Rex, então, por enquanto, pode se salvar. E os Rex estão observando aqui pra ver o que eles vão fazer. Se vão atacar o Saurópode, assim eles terão bastante carne, ou se não, eles atacam o Gigantoraptor. Mas daí não vai ter tanta carne, mas é mais fácil, talvez. Se bem que o Gigantoraptor pode revidar, né? O Dreadnoughts nem tanto. Ou será que vão lutar entre eles? Uma disputa meio que territorial, talvez. Pode ser. Ó, tá se aproximando aqui, ó. E agora que a ilha tá ficando levemente maior, a gente vai ter mais habitats para os nossos dinossauros. Só aguardar, né? Vamos ver aqui. O que mais irá acontecer? Nós temos o Batman da parte de cima aqui observando o ambiente. Nós temos alguns outros... Aqui o Jeremias, aliás, Brachiosauro, bem no centro, junto com os Drills. Aqui nós temos o Mobius, que tá descansando. Ele que não tá encontrando mais um lugar pra ele ficar, tipo... Aqui ia ficar interessante pra ele escondido, não sentado aí no chão, né? Pode ser atacado a qualquer momento. Nós temos também o Eric, que não mais chegou no pântano, agora ele só fica afastado. Talvez por conta da presença dos Gigantoraptors, não sei. E nós temos mais uma batalha. Olha só quem é que resolveu pegar uma revanche aqui. Aquele Nasuto, novamente indo pra cima aqui do Stegossauro. Já deu ali uma cabeçada, deixou com 85%. O Nasuto tá muito ferido, infelizmente eu acho que ele não vai resistir. Tomou ali uma rabada, 34%. E a gente tá tendo batalha entre Velociraptor versus Velociraptor. Nossa, velho, é disputa pela liderança isso aqui? E pelo que parece é mesmo. Olha só. Estão tentando ver quem que é o líder depois de eliminarem... Ih, rapaz, eliminaram mais um aqui, a gente não viu. E a Célia se foi. Isso aqui foi rápido, provavelmente. É, não dá pra chegar nada ali. É o território dos Velociraptores. E vamos ver como é que ficou aqui. 39%. 76%. Tá recuperando ou é fratura, é fratura leve? Tá 40%. É, 40%. Tá recuperando, beleza. Conseguiu aqui se sobressair. Não faleceu. E o Stegossauro já tá indo embora desse território porque ele sabe que é perigoso, já que os Velociraptores estão atacando todos. E falando em Velociraptores... E o Velociraptor caiu aqui, ó. O Pet conseguiu eliminar ele, muito bom, caminhando com dinossauros aqui, mostrando da onde veio. Eliminou o Velociraptor que tava bem aqui no canto da ilha. É o Velociraptor, é o Velociraptor. Falando nisso... Ah, tá aqui a Samantha. É, eu já tava procurando ela. Pra ver onde é que tava. Mas tá bem afastada, tá num lugar seguro aqui. Quer dizer, nem tanto, né? Tem Stegossauro, Nasuto, mais alguns outros dinossauros violentos. E ela tá indo caçar o quê, velho? Tá indo pegar um drill? Ué? Ou só tá correndo? Ah, não, tá indo ali, ó. Cabritinha? Não. Em geral, correu aqui, ó. Tá indo pra onde? Nossa, ela deu toda uma volta só pra correr mesmo. É, tá gastando energia, tá certo. Eu não sei como é que a Aline tá viva ainda. Tá sozinha aqui? E mais uma batalha acontecendo aqui, ó. Velociraptor versus Paxefalo.
Vamos ver, será que já vai acabar essa batalha rapidamente? Deu ali um troncadão, 68%. Tá se dando melhor aqui, ó, pelo que parece, o Velociraptor. 68% ainda, o Pac. Pac Rhino, eu acho que vai tentar mais um ataque ou vai desistir? Eu acho que vai desistir. Velociraptor saiu mais, tipo, tranquilo, eu diria. Com uma saúde maior até, 87%. E o Pac saiu meio desnorteado, coitado. E aqui Nasuto versus Nasuto. Esse cara não para de lutar, velho. Cara, já tá lutando agora contra o Nasuto. Esse aqui tá com raiva, eu acho. Tão ali dando uma cabeçada um no outro. Já caiu, 66. Eu acho que ele não vai desistir até conseguir derrotar alguém, nem que seja da mesma espécie. 66 ainda. E conseguiu ainda revidar, ó. Mas não foi suficiente, nem tirou vida desse Nasuto. E eu acho que vai acabar aqui a batalha. Já estão se encarando, ó. Não. Mais um ataque. 57. Vamos ver. Derrubou de novo. Tá tentando dar um parati quieto nesse Nasuto aqui, eu acho. E não tirou nenhuma vida do 4. Ó, foi pra lá agora. E vamos ver. Novamente o grupinho de Velociraptors estão correndo aqui. Vamos ver quem é que vai ser caçado agora. É o Stegossauro. Chegou todo mundo. É a Blue e a sua companhia. Estão tentando ali, derrubaram. Lembrando que esse Stego aqui é forte, galera. Não é Stego qualquer. Será que ele vai conseguir eliminar alguém? Ó, já derrubou ali. Nossa! Nossa, o que foi isso? Como é que sobreviveu essa rabada? E caiu. É muito Raptor. Como é que a Alpha sobreviveu a isso? Derrubou o outro, bateram na pedra. Foi cinema. Isso aqui foi absolutamente cinema. E bom, a gente vai ficando por aqui então, depois dessa batalha no desfiladeiro. Eu espero que vocês tenham gostado, se divertido. Não se esqueça aí de deixar o seu likezão e, claro, ativar o sininho para receber as notificações dos próximos vídeos. Eu espero que vocês tenham gostado. Valeu, até mais e fui. Até a próxima, pessoal.